no aparece aquí. Nada ali cair. Não tá fazendo nada. Teve missão. Cadê? Cadê o JP? Ah não, buguei de novo, velho. Era Lizzie.
Mandei de novo mensagem pro Grave, em caps lock dessa vez. Um pouquinho o tempo. Oi, Dodon. Caralho, velho. Cara, é sério, o Victor, ele tocou numa das maiores feridas minhas de como me deixar envergonhado, filho da puta. Cara, eu não acredito, mano. O Victor conseguiu não presencialmente me deixar vermelho, vai tomar no seu cu, cara. Seu merda. Aí, ó, só pra deixar claro uma coisa que já é meio óbvia, eu não falo quem matou, né? Quem matou? Se eu for morto. Caralho, tem. Mano, tem câmera, que nice. Eu tô procurando. Ué, eu não sei, eu tenho. Primo, eu não tenho ideia do que eu tô fazendo. Fix War Use. Ah, tá, entendi. Ah, que legal, mano. Tá. Bora trampar. Ah, é. Ô, buceta, como é que tá o cabo aí? Tá. E. Quem que é o boy do Dom? Cara, que essa merda. Cara, que essa puta merda. Puta merda, mano. Beijo demais. Patinho é tapa foda, velho. Porra. Olha, só pra mim que o microfone do Victor tá meio baixo. É porque eu tô louco no celular, cara. Gente. Pera, deixa eu aumentar aqui. Ah, tem meio menos. Não sei. Caralho, aí, achei o JP ali no negócio de atirar em meteoro, hein? E ele? Foi o Pati, que o Pati tá comigo. Pô, meu. Tipo, o meu... eu não sei. Eu vi a Lisa vindo ali da sala de reunião, mas eu não sei se. Eu acho que ela tava na parte médica, então eu não acho que é a Lisa, não. Cara. Eu não faço a menor ideia. Tipo, menor eu ideia. Acho que eu não vou votar, mas eu não acho que seja Lizzie, não. Eu vou botar. Eu skipei, vou botar. Ah, é, essa, pera, essa música aqui é boa. Caralho, 400 de ping, vai se foder. Vocês estão votando? O que que tá acontecendo? Que aqui é minha tela, o meu personagem deslizou pra baixo e a tela ficou fixa e não. Não tá acontecendo mais nada. Cara, como assim? Ah, o bagulho do árvore bugou. Por isso que ele não rodou ainda. Links. Será que eu tenho que sair do jogo? Não, não sei não, cara. O do Alvo travou, foi? Alguém matou ele. Cara, quem que tá rosteando essa porra? Sou eu. Cara, tá 300. Quem que é? Sou eu. De ping aqui. A Lisa. Ah, tá. Achei a formiga. Vou matar ela. Matei. Um grampeador. Ei, mas é só esperar os 30 segundos sim, que dá pra passar. Faleci. Deu, vou ter que entrar de novo, acho que deu ruim aqui. Mas era só você esperar 30 segundos. Ah, fodeu então. Vou matar a Lisa agora. Adeus, Lisa. Cara, eu vou te conhecer ali. Que merda. Patinho, você tá tapando minha foda toda hora. Eu traio o Dondon com a Lisa e você aqui. Bom, já tem minhas questõezinhas. Dame, ué, onde fica isso?
Ah, já tá aí, Kaique, tá de boa. Eu vi, foi o Domi. Olha, Domi. Se fudeu. Gente, foi o Domi. Ué, reporta! Gente! Socorro! Reporta! A Domi vai matar. Gente, foi o Domi. Ah, eu vi. Bota, cadê? Não tem prova nenhuma. Então foda-se. Meu filho, eu vi você matando e você entrou no tubo. Minha palavra duplo, contra você... a sua. Tu joga isso na justiça brasileira e você tá fudido. Bora, me dou nada que eu vi, viu? Eu vou abster o meu voto. Só em sinal de boa fé. Donato matou o guri e ainda foi no duto. Cara, eu não tinha como saber que o Victor tava chegando. Ah, peraí. Ei, quem foi que saiu? Só tem 5 pessoas agora. Não, foi o... Claro. Aqui caiu a conexão, acho. É, cara, eu disse, a Europa é melhor do ponto de conexão do que o... América do Norte. Então, JP, eu fui correr pra clicar no botão, só clicaram antes. Antes que o Donato me matasse. Moscow! Ia ser feminicídio. Que rape brabo, hein, galera. Eu vou deixar o microfone mutado, que é hora que eu conseguir voltar, vocês avisem aí. Quem? É um menino pra escola pra trabalhar. Diz que... Não é de quando essa foto? Não lembro, não marquei muitos anos. É seu nome? Beleza. Adeus, Lizzy. Eu vi! No flagra! No flagra! Você, Sandon! Eu no flagra! Meu saco, no flagra! Dado! Foi o Donato! Quando eu vi que vocês estavam andando em dupla, eu falei assim: ah, velho, o Lucas tá aí, foda-se, vou matar ele pra ser quicado logo. Eu não vi, não, quem foi? Foi o Donato! Ah, não, eu posso votar em mim mesmo. Pode. Que brabo. Oi, Wesley. Eu não fui nenhuma vez ainda. Queria matar o Sim. Digita alguém, manda mensagem no grupo do Telegram pra poder. Porque eu tô usando o celular agora. Mano, deixa eu pular essa porra dessa música, tá tenso. Tá mesmo. Nossa. Tá cursed, cara. Quem tá? Nossa, preciso de 5 negros, velho. Vai, dá skip aí, por favor. Dá skip aí, galera, pelo amor de Deus. O Alvo não vai jogar mais, não, gente? Não? Ué, não, pera, ele ia, não ia. Ele mandou avisar quando fosse pra voltar, não mandou? Porque o Domi saiu não, fora. Não, deixa, já acabou a música.
Ah, acabou, velho. Que caiu a partida? Que porra é essa? Ué? Ah, não, peraí. Pera, vamos todo mundo sair daqui, aí a gente... Ah, já entrei de novo. Não, vamos todo mundo sair, que tá dando um monte de erro de conexão, e vamos fazer com o servidor da Europa. Deu erro de conexão porque eu saí do aplicativo, abri o Discord. Ah. Vou ficar aqui. Ah, tá bom, então. Ah, Liz saiu de trouxa. Foda. E alguém... Deixa eu tirar o código agora. Alguém digita aí rapidinho no grupo, bota um pontinho assim só pra eu receber a mensagem no Discord, por favor. Lucas, Liz, Jota, Kaique. Todo mundo pesquisou da start aí, quem tá com o de host agora. Graças a Deus. Porra, já? Vamos deixar que o oxigênio acabar mesmo e pôr um... Não, eu tô perde. Eu não vi ninguém perto. Quando eu fui lá mais... Tá do lado do negócio do reator. Quando eu fui arrumar o reator, o oxigênio, aliás, o corpo tava lá. Foi o Kaique, que eu vi o tá, Kaique, tá pro lado do oxigênio ou pro lado do reator? Do lado. Do oxigênio. Quando foi arrumar o oxigênio. Eu tava pro lado do reator, mas não vi ninguém. Eu vou esquipar, mano. Cara, também. Sobrou a Lisa. Eu acho que é a Lisa, vou botar na Lisa. O Kaique tava colado comigo. Ah não, Kaique vai cair de novo. Ah não, pera. Ah, moleque. Pera, avisa aí o Arco que ele pode entrar agora. Aí, Elisa, eu botei um imã da Pérsia aí. Vendo que a Pérsia é o Iraque. Eu não tô vendo o bot. Não, é ainda antigo. 1900 e algum caralho. Espera que o Arro vai entrar. Não, W. CXK. Oferecimento G2A. O celular tá descarregando. Aí. Pode tá carregando. Não, aqui eu uso o celular de microfone. Que porra é essa de camisa negra que você tá usando aí, seu fascista? Pera, o que tá tocando agora? Aí, mano, daqui em diante eu só ando com o Kaique, hein? Papo reto. Ô, Kaique, não deixa atrás não, cara, pelo amor de Deus. Eu tô aqui. Ah, tá. Não tem nada pra fazer aqui. Ficar colado. Ah, não! Tá tocando o negócio da Bíblia. Mentira, não tem como tocar. Aí, ô. Ah, não. Cara, Liz, eu te odeio. Liz, eu te odeio. Nossa. Cara, assim que acabar essa partida, a gente tem que pular essa.
Pelo amor de Deus, hein, galera. Senão vai ficar uma hora aí só de pilha. Nada, por isso que eu sou contra o capitalismo. Eu não acho que tá tudo isso, só um negócio. Eu acho que eles... É assim que se consegue fazer isso, né? Tipo... Cadê a minha leitura da Bíblia? Cai! Onde eles pulam toda filha. Isso foi uma queda ruim de mim. Realize. Tirando tá colado em. Claro que o mar não fica cheio. Já tá cheio. Na moral, a Bíblia é muito imbecil. Vai tomar no cu com você. Onde estava? Que nem dá pra contar. Cara, não se cansam de ver. Bíblia, nem os nossos Victor, onde é que tava? O que aconteceu? Mataram a árvore. O que foi? Onde estava? Tá, mataram a árvore. Beleza, onde que está? Nunca mais se deixou na skin preta, mano. Sou sempre o primeiro a morrer. Será que existe alguma coisa que a gente possa dizer? Ô, Victor, onde que tá? O que aconteceu no mundo? Não. Você tá falando alguma coisa, porque... Bem antes de nós nascermos. Eu vou votar no Victor, só porque ele tá... Ai, de Johnson, Zé, de lembra do que aconteceu no passado. Ô, Victor, você tá falando alguma coisa, não dá pra escutar, não. O que aconteceu no futuro? Tá que o pariu, olha o ritmo que esse velho tá lendo os bagulho, mano. É uma hora pra ler 12 versículos, cara. Chumando, né? Sai, Jota. Cara, sério. Tá ligado que o episódio lá do Todo Mundo é o Chris? Foi a pior das eras. Foi a melhor das eras. É essa vibe desse velho, mano. Vai tomar no cu. Ninguém pode endireitar o que é torto. Nem fazer pontos que faltam nos números. Eu me tornei um grande homem. Uma quantidade de conteúdo. Ficar decepcionado e ainda achar que tudo. Totalmente verdade, eu iria assistir, sabe, sei lá, uma peça, o que é o conhecimento. Eu não vou pra coisas. Mas sim. Que foi? Eu vi o Lucas dando venting na minha frente. Pera, eu? O Lucas. Ah, tá bom, tá. Lizzie, pelo amor de Deus. Porque eu, cara? É, pô, tu deu venting na minha frente, cara. Como tá assim, cara? Lizzie, fala português, me diz assim, quem que é pra votar? Ele entrou na... O Lucas, o Patinho, entrou na no caralho, ventilação não, de ar. A Lizzie não é do Brasil. Eu votei em você sem crédito, perdão. Eu sou o Supla. Entendeu? Ah, vou votar na Lizzie. É, Supla, o Supla me pica. Tomar no cu, velho. Se fodeu, Luca. Pô, peraí. Quem falta pra esquivar essa porra, cara? Falta o Arvo. Não é que o Arvo é o primeiro. Arvo. Só porque eu vou trocar de skin, não quero mais ser o preto. Eu sempre morro primeiro, mano. Vai no computador. Arvo, dá skip. É uma hora pra ler 12 versículos. Verdade, vamos dar skip na sala. Primeiro da skip. Meu Deus. Quem que falta pra dar skip, então? Ô, Vitor, você deu skip? Falta eu. Dá skip, Ana. Foi. Já foi, já dei skip. Não, Ana, você não fez. Cara, que é isso que tá tocando na cara, galera? Eu sou sua irmã em Cristo, Samuel Ferreira e... Porra, tu marcou everyone, cara. Vocês vão realizar a nossa missão, o nosso propósito. Deus realiza os meus sonhos. Pera, é o que agora? É o que agora? De um milagre, precisa que o Senhor me ajude a Ah, não, pera, por que eu tô roxo? Tava
branca. Ah, seu vagabundo, botou branca. Essa merda aí, como é que vai ser? Vamos nos encontrar neste momento e o Senhor nos ouvirá. Vamos falar com o Senhor neste momento. Vamos buscar ao Senhor. Meus olhos, eu quero orar. Ai, cara. Ai, cara. Não, duas horas em ponto, mano. Duas horas em ponto. E o Senhor tem essa felicidade pra você. Vamos falar com Deus. Soberano Deus, maravilhoso e eterno Pai. Senhor, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, nós Senhor. Perdão, Senhor, pelos nossos pecados, pelas nossas fraquezas, pelas nossas iniquidades. Perdão, Senhor, por tudo quanto nós temos falado, pensado. Já? Perdoa, Senhor, Deus, agora as nossas iniquidades. Pera, dois já, onde estava? Perdoa, Deus, agora os nossos pecados. Perdoa, Senhor, Deus, aquilo que nós temos pensado. Pô, cafeteria. Aquilo, Senhor, que nós temos pensado. Pô, corajoso. Aquilo, Senhor, que nós temos praticado. Que o Senhor venha perdoar, Senhor, as nossas falhas. Que o Senhor venha perdoar, Ô, Vitor, dá skip nessa desgraça aí. Senhor, as nossas É, faça isso. Perdoa, Senhor, nosso andar, nosso falar, nosso agir. Perdoa, Senhor, nosso caminhar. Meu Pai, purifica-nos com o teu sangue agora. Vitor, ou você dá skip agora ou eu te volto pra mandar pra fora. Para que as nossas lágrimas, meu Pai, sejam aceitas perante o trono do Senhor. Meu Pai, nós te agradecemos por essa oportunidade. Nós te agradecemos por esta tática. Nós te agradecemos, meu Pai, por esta vitória. Nós te agradecemos. Bora, Vitor! Porque o Senhor é aquele que guarda, o Senhor é aquele que livra, o Senhor é aquele que protege. As mãos. Não, eu tô falando pra você dar skip. Eu tô falando pra você dar skip na oração. Agora, imediatamente. Senhor, eu te odeio. No chat do canal de voz. Duelo desta poderosa campanha, Deus realiza os meus sonhos, Senhor, e nesta fé, neste propósito, nesta convicção, Senhor, nós levantamos o nosso clamor, nós levantamos, meu Pai, a nossa voz, e pela sua misericórdia, dá skip no chat do canal de voz, sabe? Dá o exclamação e o S. Corrente de oração. Aê, glória. Obrigado. Finalmente. Olha o porco. Porra, já tem 24. Não, pera. Ah, não, nossa. É, não, 56. É muito pouco. Sem as orações, sabe? Dá pra acabar essa. Aí, eu voltei a ser branquinho. Foda-se, Kaique. Ô, Kaique, eu já tô assistindo a live já. Opa! E aí, Clyde? E aí, tá me ouvindo? Pô, tá meio baixo. Cara, deixa eu ver. Diga que eu quero entrar, viu? Que é? E pera, acho que o Donato caiu. Ô,
Pô, não caiu, eu acho. E a Lisa também caiu. Mano, tá caindo. Caindo. Não, eu chego e todo mundo vai embora, né? Já percebi que o problema é comigo. Porra. É, literalmente, tu chegou e o Donato e a Lisa caíram. É, daqui a pouco vão suspeitar que a gente é a mesma pessoa já, ó. Clyde, saindo da administração da OBR, indo diretamente para controlar 3 vídeos da OBR diferentes. Pô, essa tá boa, pô. A gente tem uma seleção musical aqui. É por isso que eu deixo mutado. Byte, única pessoa consciente. Ué. Tem uma coisa que eu não sou obrigado. Já mutado esse boot. Peraí que eu vou entrar aí já. Só não vou falar a palavra com M aqui, tá? Qual o servidor que é? Vem na live do Toseus lá, que lá aparece lá. Não aparece não, aparece. Claro que aparece. Não, tô falando... Região. A região é Norte América. O W. Mas já? Entra aí. Esse chat escrito no jogo lá, mano. Olá, vai. Sou o boy do Donato, gente. Vim aqui ver quantos glotas ele faz aí pra Barbie. Aí, siga, entra aí. Aí só perguntei, tá? Quem é Donato? Porra. Não, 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 passar o cartão, né? Oh, esse pessoal não, agora... Esse pessoal gosta de passar o cartão, spoiler, viu? Nossa. Só pra saber, tem quantos impostor? Um só? Um só. Tá bom. É, vou contar em dois, gente. É dois, só que se tiver oito, né? Ih, já? Eu já. JP, tá, JP. Em frente elétrica. Não é que o negão morre primeiro?
Só porque é preto, porra? Que isso? Porra, quando eu tava de preto, eu morri primeiro também. Porra. Olha lá, hein. É... eu não faço ideia de quem é, porque eu tava do outro lado. Eu vou esquipar isso aqui. Eu também vou esquipar. JP também não sabe, o Ed reportou também não viu nada. Então... eu vou dar esquipado, né? Esquipemos em ritmo de festa, então. Pô, mas tá bem eclética essa... tá bem eclética essa playlist aí, hein? Música paraguaia, vai lá, agora tem marcha russa. Ah, ainda bem que tá mutado, graças a Deus. Civilizado nesse negócio. É, esse mesmo, mano, fua. Opa, vai, pega um pouco. Ih, caralho. Pô, quem que tá com o jogo aí alto? Que porra é? Alô? Você tá mexendo com cara de palhaça, Miguel? Alguém sabe como é que é, tipo, pra limpar o bicho, é um... Tem que segurar, segurei. Clique e segure. Clica e põe e arrasta pra baixo. Onde estava? Onde estava? Encontrei um corpo aqui. Onde estava? Estava na salinha perto do... porra, não sei o nome da sala, eu tenho um bagulho marrom bem grande. Meu jogo bugou. Sala das câmeras. Meu jogo bugou. Não tá dando pra voltar, não. Como é que eu vejo? Não tá dando pra voltar, meu jogo bugou. Mandaram ali. Pô, vamos mudar de server, porque esse Norte América aí tá meio cagado, hein? É, ontem a gente tava na Europa, tava de boa. Sim. 12 segundos, peraí. Não. Olha, eu não vi quem foi que começou, eu vou ver aqui no mapa qual que é o lugar. Apagaram minha missão, vou tentar botar pra mim. Tava na sala de segurança o corpo. Vai começa aqui desse lado. E quem que saiu aí? Não vi. Ah! É, dá pra jogar no computador e entrar no Discord celular também, acho que é mais fácil até. É, eu tô jogando pelo tablet e falando pelo PC. É. JP. Aí, terminei minha... não sei, pode estar conseguindo aí. Fiquei olhando. Não vai ter boa. Bom, já terminei minhas... testezinhas. Uhum. Use...
JP, por que você tá parado aí, verdade? Seguindo a gente, sem fazer teste. Tá de boa aí, meu? Ah, tá faltando um tiquinho só pra acabar a submissão, hein? É duas alavancas, na verdade, né? Ah não, pera, aqui a gente vai achar ela. Deixa eu ver o que tá fazendo aqui. Eu sabia, velho. Quem era? Eu sabia. Nossa, em geral fazendo o teste do lixo, mano. Ué. Quem que é? Kaique. Sei não, acho que eu já tô. Ei, dá pra ver minhas mensagens que eu mando aí? Não, só eu vejo. Não, não, só o. Só o Borto que vê. O Kaique é qual? É o verde? Não sei. Kaique é o limão. Pois é, né? Morto não fala. E a mensagem que eu mandei agora, eu tô é morta. Não, a gente não consegue ver. Porra, não sei quem que é o voto. É, então. Aí, é o seguinte, no momento... É, o negócio... Muta o... É quando morrer, muta o microfone. Só muta quando acabar, que aí fica melhor. Não, mas aí se mutar vai saber que morreu, né? Na verdade tem que ficar quieto mesmo. É verdade. Não, que o Vitor vai lá e abre a boca. Ah, morri, sabia quem era. Yes, era o Kaique. Era o Kaique. Como sim? O Kaique foi muito devagar, poxa. Não fez nenhuma sabotagem pra atrapalhar o povo. Eu sabia que era o Kaique porque ele começou a dar fuga sozinho do nada. Aí quando eu fazia a missão, ele me saqueou. Aliás, vai. Não, não. Vai, vamos esperar aí o Sim entrar. É, mas aí se for trocar servidor, tem que sair e criar outro, né? É, não, vamos trocar servidor. É, acho que trocamos, é. Quem sobe? Quem sobe o servidor? Norte América. Vamos na Europa. Tá melhor. Nice. O bot tá uma merda, tá lagado. Quem que vai rotear? Tchau, gente. Vocês querem que eu roteio aqui? Que. Pode ser. Acho que pode ser. Tá. É, dois ou três impostores máximo? Não, vamos um ainda, por enquanto. Eu não sei se tem gente suficiente. Não, porque assim, ele já baixa automaticamente, entendeu? Se... Ah, tá. Bota dois máximo. Dois, tá. É porque assim, ele coloca um só se tiver menos que 7 ou menos, dois se tiver 8 e 3 se tiver 10 só. Ah, tá, pode ser. Aí vai qual o mapa? O mesmo? Tanto faz.
É, se entrar muita gente, aquele mapa lá fica pequeno. Tá, vou colocar no mesmo. Manda aí, Clyde, é qual? Europa, é? Europa. Europa, isso. Ah, dá pra colocar aqui, é? Exato, aqui. Vaza, Kiki. Vaza, Kiki, exatamente. Qual? Ah, só música, eu acho. Não, pior que eu troco o foco aqui, aí eu tô achando que eu tô andando, tô digitando no chat. Muito bom. Ó, tem seis e... Aí, ó. Aí, ó. Falta eu. Qual é, gente? Eu aprovo o seu gosto musical, hein? Claro, é. É cultura, né? O que eu vou ter que dizer? Eu tô ficando no brega agora? Tá, onde que é isso? O tá lagando, não consigo escutar. Qual é a sala, gente? Eu já mandei tá aí. No chat, tá no chat. Puxa vida, Vitor. Mas eu saí pra desconectar de novo. É na Europa. Europa. Nos comentários, fiz a rota dele no Google Maps, ele andou 737 km parando em cada cidade pra trepar. Ah, não, com o site já coloca dois impostores já. Ah, vai assim mesmo. Bora seguir. Segurança. Bora, todos já dentro já? Cara, eu segui, entrou? Ah, acho que é. Quem é que entrou? Quem é esse policial aí? Acho que é o Sig. Quem é esse? Ah, o Sig. Ele tá aí, ele não tá na calma, ele tá no. Então tá, ué. Nunca nem vi. Bora. Agora é dois, hein? Porra, nunca... O Victor já se entrega logo de cara, né? Tipo. Que isso, Papai Noel agora, porra? Mataram o JP. Porra! Você viu alguém perto ali, ou... Patinho? Não. Eu tava indo logo pra... É, então, por exemplo, porque nós estamos indo pra arrumar ali, né? É. Eu tava arrumando ali. A única pessoa que eu vi perto dali foi no elétrico, quando eu tava no caminho. Era o policial, mas não... Não acho que isso aí é concreto o suficiente pra botar uma ativação. É, eu não vi nada não. Eu vou skipar. Eu também vou skipar, eu não vi nada, eu tava do outro lado. Skipar também, porque vi nada também. Todo mundo skipou. Nossa! Agora que eu fui ver o nome. Cu de apito, Deus dessa. Quem é o cu de apito? Eu. Sou Edu, eu acho. É o Edu, né? Tinha que ser o Edu mesmo. É a cara dessas coisas. Muito bom.
fez com o mapa. Entendi. Ah, eu terminei mesmo isso aí. Na minha missão também, peraí. Oxi! Eu ia reportar já, mano. Mano, já foi. Não. Eu vi, viu? Eu vi. Ih, acho que ela não é, vai subir. Tava fazendo a missão ali, mas eu não vou precisar importar uma coisa que é importante de mim. Cu de apito vai apitar no espaço agora, hein? Ih, cara, eu acho que eu ouvi. Eu tô... Hã? Acho que eu ouvi. Eu tô... Aê! Quem que era? Era o policial. Olha, né, segui. Ih, mudou as cores aqui, meu. Todos entraram já? Já. Acho que pode ir. Pode ir, então? Deixa eu ver. Ah, chapéuzinho de turco. Nice. Dá um kebab aí, filho. Ah, pera, já que você botou aula de turco, pera. Botei. Bora passar o cartão. Bora lá passar o cartão. Hello. Não, legal que sempre foi uma filhinha passar o cartão, né? Engraçado isso. Lixo.
São dois agora? Vapo. Foi rápido essa, hein? Foi. É que alguém caiu. Quem foi que caiu? Foi o Vitor? Caiu? Não sei. Fui eu. Foi o Vitor. Foi o Vitor que caiu. Foi o meu chapéu de árabe que deu o poder pros terroristas. Não, só peguei o Edu lá em cima e matei o Kaique lá na salinha do elétrica lá, acabou, ué. Não deu nem graça. É que tem que ter 8 pra ser 2, 7 fica é pouco. Quem mata 3 acabou, né? Tipo, não dá nem graça. Eu não entendo porque o Victor manda o negócio esquisito. Né? O Victor segue uma lógica esquisita, eu não entendo, às vezes. Não está pegando comigo. Ai, meu Santo Amaro. Aí, o JP não tem microfone, não? Não, o JP tem. Não, o JP tem microfone e tem fogo no rabo, porque ele não gosta de falar com a gente. Ah, porra, vai tomando. É, então. Tem com todo respeito, vai tomar no cu. Cuidado, Donato, com as palavras. Não, porra, Donato, vai tomar no cu também. Dom. Pronto, pode começar já? O Donato caiu há mais de uma hora. Criatura. Pode ir? Pode começar. Se doce. Adoro esse negócio de colocar CY em vez de CU, né? Vamos lá. Passa o cartão? Não, dessa vez eu tenho que passar cartão, não. Eu tenho quantos impostores mesmo? Dois, né? Dois. Dois impostores. Obrigado. Ah, não. Ih, caramba. Eita. E onde? Tá fazendo missão, gente. Aqui na salinha, do lado de storage. Ah, tá naquela salinha da comunicação ali. E olha o racismo, o marrom morreu primeiro. O racismo. Tinha alguém lá perto? Arvo. Cara, tava o JP perto. Suspeito, hein, JP? Não fui eu. Ah, nossa, que argumento maravilhoso esse. Racismo tá grande aqui. Então, JP? Vai, azar. Indúbio pau no cu do réu. Foi o genocida. Ah, tá. Não, é assim, na dúvida se volta no Kaique, na verdade, né? É, sim. Dessa vez. Uhum. Vamos, JP, vamos, Vitor. Vocês voltaram em quem? A gente acha que é o JP. Se quiser ir dele também. É, cara, eu skipei. Vai, ah, JP! Velho, JP é muito do mal, tomando cu, velho. Não, JP não é do mal. Já que vão me matar, espera mais 5 segundos. Não, ele é muito pau no cu, velho. É muito. Não, e não vai sair ainda, ó. Do empate. Oh, porra. E tá caralho, salvo da morte. Vingativa. Começou os gatos vizinhos a encher o saco aqui agora na janela.
Vai tomar no cu. Tanto lugar pra trepar, tem que vir aqui, mano. Não. Ué, sábado à noite, velho. Sábado à noite é isso daí, ué. Que porra. Ih! Ah! Peguei no flyer! Vagabundo! Quem foi? O Kaique, o limão. Peguei no flyer. Ah, achou que eu não tinha visto, achou que não tinha. Kaique, você vai matar o cara lá no meio do mapa, sério mesmo? Junto contigo que acabou as minhas tarefas aqui. Por que é essa música? Ah, pô. Muito bom, velho. Vai, JP, volta. Puta que pariu, velho. Porra! Vitor, você é muito burro, Vitor. Pelo amor de Deus. Que pariu! Pode mal! Ah,
Ai, meu Deus. Primeiro, tu nem encontrou meu corpo. Não teve nem a capacidade de passar por cima do meu corpo. Cinco vezes. Tu passou por cima do meu corpo cinco vezes. Não teve a capacidade de enxergar ele. Que pariu. Caiu, ó. Porra, Vitor. Como é que a gente defende esse jeito, Vitor? Fala. Puta merda. Não, eu tava pensando que era já tava pensando por quê? Porque eu tava seguindo ele e ele não tava fazendo nada, né? Teve um momento que eu falei na chamada, falei, não é possível. Me mate, que ninguém vai saber. Aí não me matou. Aí depois eu sumi e tipo, morreu todo mundo, só ficou ele e sei lá quem. Eu disse, não, foi o JP que matou todo mundo e me poupou, só pode. Ah, meu Deus, você é tão bobinho. Tira essa música! Poder pode, Edu. Não, a minha já tá mutada aqui desde o começo. Policial é quem, Clark? Sei lá eu quem é, mas, porra. Mas tipo, não faz assim, não faz menor diferença quem é ou deixa de ser, você conhece ou não, tipo, porra. Peraí que eu vou chamar meu amigo aqui. Eu entrei em pânico. Não, tipo, pior que ele entrou mesmo, ele começou a falar lá. Aí o Vitor falou, não, o JP, ele pegou, não, vou JP, velho, porra. Porra, caralho. Ai, Vitor. Escuta onde falar, Vitor, pelo amor de Deus. Não, tava pegando na minha chamada, por isso que eu fiquei na dúvida, eu falei, não. Eu só fui, eu acho. Porra, morrendo na frente dos negros, mano. O cara me matou lá, caralho. Eu já falei, vou ir junto pra não separar, porque já que eu acabei tudo aqui. Pá, me matou na frente, botou no outro. Como é que faz o negócio desse arma? Como é que faz, né? Não faz, né? Ou a música? Vai, Vitor, falta você. E falta o amigo do Edu também que vai entrar. Mas pula a música aí, pelo amor de Deus, você não tá aguentando mais. Ah, muta o negócio aí, gente, mais fácil. Ah, ele vai entrar aí. Não iniciou. Deus do Dom. Na mão. O Dom só melhor. Ô, vocês estão assistindo aí a... Eu já dei skip. E aí ela vai, aí. É. E aí, fake. Vocês estão assistindo pra stream do Kaique aí? Tamo. Mano, dá stream snipe no Kaique. É, bora, entra aí na stream do Kaique. É, nem todo mundo, né? Porque tem gente aí que a internet mal aguenta o jogo e a chamada que vai ligar stream também não vai nem... Direto. É, mas é, ué. Quem é o Will? Deixa eu ver aqui. Ah, é meu amigo. Pode ir? Pode ir. Pizza, pasta, putin na box. Velho, eu pedi pra você saber jogar. Minha. Thank you.
Ih, rapaz. Quem morreu? Nossa, mataram dois já. Onde é que tá a Vitor? Dentro da... Não sei agora o nome. Daquele lugar principal que a gente tava. Da cafeteria. É, eu acho que é. Olha no chat também. É, tem que mandar no chat, porque o pessoal não tá tudo aqui. Ô, gente, não é pra namorar não, caceta. Ô, seus... Você viu alguma coisa lá, Vitor? Você viu alguém lá perto, Vitor? Não. Então tá, então coloca essa informação no chat, não fica cantando eu não, porra. Vou esquipar. É, esquipar também. Vai, Vitor! Fala só você, Vitor. Poxa, Vitor. Porra, Vitor. Vitor, deixa eu paquera, nunca te sabe, né? Não, agora não, Vitor. Depois. Não vai ser paquera, porra. Agora não. O cara acha que Vitor é uma mulher. Primeira paquera. Eu tenho que me livrar do Dondon, né? O cara acha que Vitor é uma mulher, mano. É, então. Olha a trap role aí, ó. Ai, meu santo amaro, viu? Não é brincadeira, eu tô falando que é um jogo, né? De verdade, não. Pessoal na quarentena aí, ó. Você que tá na quarentena, que não vê um órgão sexual ali há muito tempo aí, ó. Fica com a dica aí. Ih, rapaz. Ai, meu Deus. Vai acabar. Nós vamos morrer. Oxente. Pô, eu era, mano. Olha, era eu que tava paquerando o assassino. Não, e o Victor tava descendo pelo corredor da administração e não entrou lá pra ver o oxigênio. Não, o Victor. Não, o Victor fica paquerando e não faz coisas no jogo. Eu tava paquerando o assassino. É, não, se ele te matar, eu vou achar bem feito, sim. Meu santo amaro, viu? Cada coisa. Agora vai paquerar, vai! Vai, bota a. Vai. Deixa eu ficar quieto, vai. Isso daqui tá saindo ao vivo pro Brasil inteiro, né? Então, tem que. Né? Pode ir? Espero que possa, porque eu já vou mandar já. Femicídio. Você já fez a operação já, Vitor? Eu nem entendo essas coisas, gente. Mas tá bom. Vai, vamos passar o cartão, passa o cartão. Passa o meu cartão aqui, vai. Passa o cartão, vai. A turma de passar cartão, ó. Isso, todo mundo. Ó, na filhinha, ó, a filhinha. Eu tava fazendo um negócio aqui na minha porra. Onde é que foi, JP? Onde foi? E é o Vitor. Ah, então é o Vitor. Gente, que eu disse esse, porra. Skip, porra. Gente, isso é isso,
falta só o Will. Pô, quem falta skipar aí? Seis votos. Ah, aí, ó. Aê, palmas, mais palmas. Que coisa. Mas que coisa, vai. Vai assassinar no espaço agora, vai lá, rodeio. Pô, oh, é. Quem que falta pra skipar a música aí no pod? Pronto. Ih, rapaz, de novo não. Não. Vão sofrer as consequências. Oh, caralho. Aí. Ô, Vitor. Vitor, morto não fala. Ah, não gostei dessa risadinha não, hein? Tá louco. Um batinho aqui, ó. Eu vi. O nego me eu matou vi. Na frente. Eu nossa, vi mas... foi o Kaique. Eu vi que foi o Kaique. Foi o Kaique? Quem foi? Quem foi? Tinha um monte de gente perto. Não foi? Foi? Foi o Kaique? Ah, foi o primeiro... Kaique. Mano, o corpo tava caindo quando eu tava perto, então é o Kaique. Foi o Kaique então? Então tá bom, então foi o Kaique então. Se foi o Kaique, então foi o Kaique. Não. Todo mundo já reportou limão. Vai, limão, vota. Vai, 30 segundos. Pode descer. Ô, Clyde. Oi. Você pode skipar a música aí no Discord pra fazer um favor? Aí, ó. Olha, êêêê! Como é que é? Assim? É, obrigado. De nada. Aê! Vou voar no espaço, os impostores. Vamos lá. Esperar todo mundo entrar, né? Ó, parece que alguém trocou o chat com o jogo aqui. Né, Kaique? Merda, como é que faz pra retirar alguma da... O amigo do... Do Edu vai entrar na call aqui? Manda um convite da UBR pra eles lá, vai. Vai, Edu. Peraí. Vamos fazer assim, É, Vitor, fica em silêncio aí, tá? Fica em silêncio. Fica em silêncio. Pera aí, gente, eu vou no banheiro rapidinho e já volto. Pra ele entrar na call aí. Ele não pode ver aqui a call. Não, ele tem que ser observador, membro observador. Tá bom, deixa eu colocar o observador pra ele aqui. Fica quieto. Tá dando a link agora. Onde que tá ele aqui, né? Pô, acho que só o John que pode botar, né? Foi mancada, velho, esse negócio de novato não poder ver o chat. Então, Já deu certo aí já ou o quê?
Tá esperando alguma coisa ainda? Ou pode começar? Peraí, já sei, peraí. Tem aqui o nickzinho dele. Eu vou colocar aqui como observador, peraí. Pronto, botei. Botei um chapéuzinho based de novo aqui. Alô, rua, rua, sala, balanço. E aí, gente? E aí? Salve, Alan. Grande Alan Santos. Isso aí, Edu. Como é que você tá, mano? Uma saudade, mano. Pô, saudade de tu também. Tu nunca mais colou em Ribeirão, pô. Ah, mano, sabe como é que é? Vim pra cá, comecei a usar muita droga, daí perdi a noção da minha vida, tá ligado? Ô, louco. Então, mano. Pode começar ou não pode? Pode. Começa aí, pode começar. Então, bora. Bora. Ô, mano, meu mamilo tá mó durinho, mano. Oi? Meu mamilo tá mó durinho. Passa o cartão? Eita. É verdade, passou o cartão, verdade. Ado, se o impostor me matar, ele é um viado. Ah, não, pera. Opa. O que mais tem aqui é viado, fi. Opa, já curti. Porra, mano. Assim que é bom, tá ligado? Aqui nesse chefe é viado. Porra, mano. Quem que é o ADM? Nossa, caraca, já? Ih, já? Mataram o pai de como sempre. Como fazia? É, vou colocar meu nome de pai de família na próxima. Vou esquipar aqui porque eu não sei quem é. Volta no patinho. Nossa, cara, tá ligado? Foda. Aqueles caras que botam no aleatório, tá ligado? Viu o verde correndo. Ih, rapaz, eu caí aqui de novo. Pô, amor, tem que pegar uma foto disso aí e postar, hein? É. Opa, já começou. Você tá parado aí ainda, pô? Tô, mano. Você é louco, fui comer um japonês agora, mano. Voltei carregado. Sushi? É, sushizinho. Rapaz, sim. Eu já tava pensando que era um japonês de fato, já. Mano, porque é tão difícil passar esse cartão, mano. Vai se fuder, mano. Fato de pagar. Ih, rapaz. Ih, onde? É, na salinha da elétrica. Ih, num lugar amaldiçoado. Mano, esse lugar é muito filha da puta. É pior que aquele lugar onde a turma vende droga na faculdade, tá ligado? Onde, é, algum outro? Eu só tava indo fazer a tarefa lá, tá ligado? Aí eu vi o cara lá morto. Então você tem quatro. Por que é cu de apito, mano? É porque eu tava vendo a live do Jamapis aí, de um bot que xinga ali de cu de apito. Cara, só faltou o Super Xandão nessa equipe, foda-se. Não, eu não achei o primeiro corpo, JP. Não achei o primeiro corpo. Bora, Vitor! Vai, Vitor! Aoba, paz do senhor, irmão. É que o Alan é da congregação, tá? Que ele fala isso. Era, verbo passado do pretérito perfeito. Aí sim. Agora eu virei comedor de casada. Eu virei o Perk Blinder da masturbação, tá ligado? Mas e tem ex-casada? Ah, mano, ex-casado aí fudeu, mano, que perigoso tomar um tiro, tá ligado? Aqueles marido boizão, tá ligado? Chega lá e mete o tiro, é foda, tá ligado? Mas e quando foi ele que botou o chifre?
É foda, né, mano? Foda, mano. Foda. Foda, mano. Já sei quem é. Meu Deus, não, não, não. Não. É, como dizer, meu tio mudo. Não, e o policial falou, não, viu? Caí correndo, ninguém deu bola. Né? Velho, o JP é muito ligeiro, velho. Eu fui fazer a missão, aí não tem ninguém na sala. Acho que vou dormir. Ah, já? Tá cedo. Não vai ter bolo, fica. Onde a gente veio? Esse meu parece que vai acabar. Eu, o Alonso. Não, tô aqui ainda, pô. Não, vai. Vai lá. Quem foi que saiu? O Alonso. Não, foi o Alonso. O Alonso saiu. Ah, uma árvore. Esse árvore, se você atirar nele, ele é um árvore? Tudo. Ah! Cadê o aquela risada do Carlos Alberto Nóbrega? É, tá, mas peraí. Tava, a gente tava em novo. Quem mais saiu? Eu saí. Ô, Vitor, entra aí. Meu celular vai. Carregar. Carrega enquanto joga. Como é que é? E aí, a gente vai esperar o ar? Vai não, tô aqui, pô. Ô, Vitor, você vai entrar agora ou não? Não, não. Então tá, então vamos de 7. Melhor de 7 do que de 4, né, gente? Toma, melhor dentro do que fora, foda-se. Ih, rapaz. Cuidado. Vamos passar o cartão? Essa frase. Tutorial de como ser blindado no Among Us. Ado, se me matar é uma arrombada. Eu disse. Pera aí. É, mas, poxa vida. Mas tá no lugar errado falar essas coisas. Puta, aí fudeu, mano. Droga, não estou mais blindada. Patinho, deixa eu fazer uma pergunta pra você, Patinho. Se você morrer pro impostor, você vai ter caído na armadilha dele como um patinho? Tudo. Ah! Comédia. Não, foi mal, mano. A piada foi ruim, mas a intenção foi nobre. Foi na intenção de comer o cu de geral, falei. Rapaz, cuidado que você promete. Pô, é, vai. Policial atrás de mim querendo me estrupar, mano. As ideias. Sai de perto de mim, sai de perto de mim. Come meu cu, não. Quem que saiu? Ixi. Mataram o Clyde, hein? Ó, o branquinho eu sei que não é. Porque eu vi ele jogando de fora. Não, vamos cair aqui, na dúvida eu caí. Na dúvida. Na dúvida eu caí. Só tô acompanhando os fatos aqui, só os fatos, tá ligado? Só os fatos. Vai, JP, falta você. Qual é, JP? Pega a tampa aí.
Eita! Aê! Aê! Boa! Aí, ó, vamos ficar todo mundo juntinho. Ui! Ui? Que é isso, surubão agora? É. Tá, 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 tá. Ih, droga! Ih, fudeu. Nossa, eu ia falar, eu tinha certeza, cara, eu tinha certeza que eu tenho que dormir. Caralho, tá geral saindo. Mano, o impostor vai ganhar, rapaz. É só fazer a missão aí. Olha que cretinho, mano. Era isso de novo. Era JP. Cara, não, tipo. Eu... Cara, tá fingindo fazer missão ou não? Sabe os negócios de jogar o lixo fora? Tu consegue ver quando o lixo sai. Então, se o cara ficar parado e não acontecer nada, você sabe que ele impostou. É, não. Se o cara for fingir que tá jogando lixo fora, ele é muito burro. É, sim. Não, o JP tá fazendo. Só que ele apagou a luz, e na hora que ele apagou a luz, eu ia falar o nome dele, justamente falar o nome dele, ele apagou a luz. Esse policial é muito zoado, mano, na moral. Que doido. É, porque geralmente o policial fica sempre acusando o preto, né? Até agora não vira acusar o preto. Pode ir? Aí, eu acho que a Zeke vai ser... Quê? Acho que essa daqui vai ser minha última, beleza? Eu tenho que fazer uns negócios aqui. Vai ter punheta, né? Não, tô não. Acho que vou. Essa é minha última também. Eu ainda tô no NoFap. Ah, então vai. É a última, okay. Então. Foda-se, eu admito. Talvez eu tenha quebrado o NoFap. Nossa, cara. Mano. Por causa é muito bom, mano. Tático tudo, tá, tático tudo, tá. Foi mal, só queria contextualizar. É verdade que tem uns pornozão da hora aqui nesse Discord aqui? Oh. Interessei, pô. Para fins educacionais, tá? É, meu cachorro pediu. Olha, tem um canal da sabe, uma chamaria legal que tem lá. Que bom, cara. Tem pornografia de golfinho? Se passa lá. Tem, que bom, cara. Ih, rapaz. Ih. Onde? Lá no motor, lá. Você não acha que o cara matou e reportou, hein? Quem que tava comigo aqui agora, mano? Tava na elétrica com mais alguém. Na elétrica eu tava... Eu acabei de sair da elétrica. Eu tava indo pra elétrica. Tava indo fazer task na elétrica. Eu também. Na dúvida. Skipar, né? Acho que sim. Bom, deixa eu skipar também, né? Porque eu não faço a menor ideia. Eu votaria no preto, né? Mas eu sou preto, então... Ninguém foi ejetado. Nossa, eu tô com 3 tasks na elétrica. Quando você tem 3 tasks na elétrica, até o diabo se arrepia. Ah não, bro, eu tinha esse negócio lá do 2, você tem que acertar na hora, eu acho isso muito difícil.
Tu. Ei, cu de apito. Rapaz, sai de mim, rapaz. Tá lá, patá. Sai, limão. Sai de mim, limão. Qual é a JC? Pega a tampa aí. Caralho, mano. Rapaz. Pesado. Ô, droga. Agora fodeu. Ah. Era o cara pega de novo. De novo, era o cara. Bom, eu vou sair daqui. Então, acabou, né, gente? É tetra, né? Como diria Galvão Bueno, acabou. Falou. Então tá.